estação. E lá está o sinistro. Mas a causa do sinistro pode ser outra. E outra. E outra. Se o carro tiver na garagem, pode continuar. Os serviços online de algumas seguradoras já facilitam a vida de quem precisa de uma vistoria. O autosserviço pode ser feito através de um link ou aplicativo. As plataformas costumam ser bem simples. Ó, elas já mostram como tirar foto, qual o melhor ângulo, tudo para qualquer pessoa conseguir fotografar. E a partir dessas informações, a seguradora consegue dar andamento no sinistro sem que o cliente precise ter muitos deslocamentos. A pessoa foi manobrar, bateu numa pilastra, bateu em algum lugar. A primeira providência nesse caso é o segurado fazer o comunicado do sinistro através do app ou através da internet. A gente manda esse link para ele da vistoria com as instruções de como proceder. Então a gente pede para que ele vá até o local, mostre para a gente, tire fotos do carro, do local onde aconteceu o evento. Videochamada também resolve. Você pode fazer uma interação com o cliente e ali, a partir desse momento, fica mais fácil também a gente fazer uma operação diretamente por aqui e eu dando as instruções para que ele possa fazer aí o procedimento. Se o caso é mais grave e precisa de documentação trafegando, mensageiros em ação. E guinchos para o leve trás de veículos. Até as oficinas particulares já entraram nessa de olho em quem não tem seguro. Essa aqui, o cliente comunica o acidente por foto. A gente orienta algumas fotos mais específicas, realiza o orçamento, encaminha via aplicativo, pagamento online. Às vezes a gente acaba nem vendo o cliente. Você acha que o mercado de oficinas era um pouco resistente ainda à tecnologia? Eu acho que totalmente resistente. A parte digital, ela ficou agora para sempre. Até mesmo porque o dia a dia, o trabalho da pessoa, gera até uma comodidade, né? O perfil do consumidor mudou. Até quem não era assim, tá se acostumando a fazer tudo sozinho, sem precisar chamar corretor ou ir aqui e ali. E a tecnologia, principal aliada nesse momento. Sim, recentemente eu fiz a renovação do seguro, tudo de forma digital. E o leque de serviços só aumenta. Pois é, meu carro estava já precisando de uma revisão há um certo tempo. De uma forma muito simples, você vê preços. O serviço leve trás, nesse momento de isolamento social, foi um dos divisores de água na tomada de decisão. Nosso cliente entra na plataforma, digita o modelo do carro dele, escolhe o pacote, escolhe a oficina que ele quer fazer e já faz o agendamento e a compra direto na plataforma. Essas novas rotinas aparecem nas estatísticas. Para as seguradoras, o atendimento era 65% via call center e 35% por meios digitais. As estatísticas se inverteram. Vistoria de adesão via digital captava só 25% dos clientes. Hoje, mais de 80% dispensam deslocamentos até o vistoriador. Os atendimentos mais personalizados, mais modernos, têm reduzido o prazo de análise, por exemplo? Todos esses atendimentos, na verdade, eles são feitos visando justamente a gente reduzir o prazo de liquidação. Eu tenho o sinistro sendo liquidado em 24 horas. Sem sombra de dúvidas, os processos ficam mais ágeis, o nível de assertividade aumenta, a facilidade da construção de um processo ele reduz com a tecnologia. Então a gente facilita a construção e o atendimento dos nossos clientes. A experiência dele fica muito melhor.